Obrigado, meu senhor. Obrigado, meu senhor. Brasil. Obrigado, obrigado. Breve estar aqui. Obrigado, obrigado. Obrigado pela atrás. E essa música também tem, está no meu CD. Quem quiser, eu tenho o CD aí para mim. Ok? Obrigado. Aí, ó. Valeu, meu filho. Vamos receber assim. Pessoas de surpresa. Obrigado, Roberto. Esse é o seu, Elton. Vamos lá. Vai, Brasil.